Em nome do povo mariense, declaro abertos os trabalhos desta reunião. Esta é a 5ª reunião ordinária da 27ª legislatura. Agradeço a presença de todos e aos que nos assistem via Facebook. Solicito ao secretário que proceda à chamada dos senhores vereadores. Vereadora Ana Paula Torres Santos. Presente. Vereador Fábio José de Campos. Presente. Vereador Guilherme Caetano Braga. Presente. Vereador Elber Fernandes Borges de Campos. Presente. Vereador José Ricardo Brito. Presente. Vereador Luiz Fernando Batista. Presente. Vereadora Maria do Carmo Cardoso. Presente. Vereador Neilson Gonçalves dos Santos. Presente. Vereador Rafael Ribeiro Martins. Presente. Solicito ao secretário que seja feita a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 4ª reunião ordinária. Ata da 4ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Maria da Fé, realizada aos 18 dias do mês de fevereiro de 2021, às 18 horas, no plenário da Câmara. Composta a mesa pela presidente Maria do Carmo Cardoso, vice-presidente Guilherme Caetano Braga e o secretário Elber Fernandes Borges de Campos. Feita a chamada, verificou-se a presença dos vereadores Ana Paula Torres Santos, Fábio José de Campos, José Ricardo Brito, Luiz Fernando Batista, Neilson Gonçalves dos Santos e Rafael Ribeiro Martins. Foi feita a leitura da ata da reunião anterior, sendo aprovada por unanimidade. Correspondências. Convite da Câmara Brasileira de Cultura para o evento de entrega da Cruz do Reconhecimento Social e Cultural e a Cruz do Mérito Cívico e Cidadania, no dia 13 de março de 2021, à vereadora Ana Paula Torres Santos. Carta da professora Maria do Carmo Silva Soares, poeta e escritora, parabenizando esta Casa Legislativa pelos livros lançados sobre o Poder Legislativo pelo Memorial da Câmara. Leitura de projetos. 1. Projeto de Lei número 02/2021, que altera a redação do artigo 3º, inciso 2º, da Lei Municipal número 926, de 25 de julho de 1994, para alterar o percentual de insalubridade em grau médio. 2. Projeto de Lei número 03/2021, que dispõe sobre o atendimento preferencial às pessoas com fibromialgia nos locais em que há específica. Institui o Dia Municipal da Fibromialgia e da Outras Providências. Número 3. Projeto de Lei número 04/2021, que dispõe sobre a proibição da queima e soltura de fogos de artifício e artefatos pirotécnicos que possuem estampido de efeito sonoro ruidoso no município de Maria da Fé e da Outras Providências. 4. Projeto de Lei número 05/2021, que disciplina a criação, propriedade, posse, guarda, uso e transporte de cães e gatos no município de Maria da Fé e da Outras Providências. 5. Projeto de Lei número 06/2021, que institui o Dia Municipal da Mamografia e da Outras Providências. 6. Projeto de Lei número 07/2021, que denomina a Rua Luiz Santiago, a Rua H, no loteamento Paulo Valério e da Outras Providências. 7. Projeto de Lei número 08/2021, que institui multa para a prática de fraude à ordem de preferência de imunização contra o coronavírus e outras vacinas no município de Maria da Fé e da Outras Providências. Os projetos foram encaminhados para a Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Proposições sem discussão. 1. Indicações número 06/18/2021. De autoria dos vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito, Rafael Ribeiro Martins, Fábio José de Campos e Guilherme Caetano Braga. Moções de pesar aos familiares de Francisco Galdino Filho, Leonardo César Carvalho, Eupina Ferreira Gonçalves e Maria de Lourdes Machado Torres. Proposições com discussão. Número 1. Requerimento número 15/2021, de autoria do vereador Elber Fernandes Borges de Campos, reiterando o requerimento 1/2021. 2.
Requerimento número 16 de 2021, de autoria do vereador Elber Fernandes Borges de Campos, reiterando o requerimento número 5 de 2021. 3. Requerimento número 17 de 2021, de autoria da presidente desta casa, requerendo explicações sobre a transferência da Biblioteca Pública Municipal para a Escola Municipal Arlindo Zaroni. 4. Requerimento número 18 de 2021, de autoria dos vereadores Elber Fernandes Borges de Campos e Luiz Fernando Batista, reiterando o requerimento número 7 de 2021. 5. Requerimento número 19 de 2021, de autoria do vereador Elber Fernandes Borges de Campos, requerendo ao chefe do Executivo cópia do decreto ou outro ato legal que trata as normas específicas que regem a matéria sobre velórios. 6. Requerimento número 20 de 2021, de autoria do vereador Elber Fernandes Borges de Campos, requerendo ao chefe do Executivo informações sobre a exoneração das servidoras Regiane da Silva Ribeiro Martins e Sheila Maria de Souza Inácio dos seus respectivos cargos do Conselho do Fundeb. 7. Requerimento número 21 de 2021, de autoria do vereador Elber Fernandes Borges de Campos, requerendo ao chefe do Executivo cópia da folha de pagamento referente ao mês de janeiro de 2021. 8. Requerimento número 22 de 2021, de autoria dos vereadores Elber Fernandes Borges de Campos e Luiz Fernando Batista, requerendo ao chefe do Executivo informar qual o ato que autoriza servidores da Prefeitura a utilizarem veículos oficiais fora do horário de trabalho. 9. Requerimento número 23 de 2021, de autoria do vereador Guilherme Caetano Braga, requerendo ao chefe do Executivo enviar cópia das pastas de empenhos e seus anexos referentes ao mês de janeiro de 2021. 10. Requerimento número 24 de 2021, de autoria do vereador Fábio José de Campos, requerendo ao chefe do Poder Executivo enviar a estimativa das atividades que serão oferecidas pelo CRAS em 2021. 11. Requerimento número 25 de 2021, de autoria dos vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, requerendo ao chefe do Executivo analisar a possibilidade de rever o decreto número 4.134 de 2021, que define protocolos sanitários de enfrentamento à pandemia provocada pela Covid-19. 12. Requerimento número 26 de 2021, de autoria dos vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, requerendo ao chefe do Executivo verificar a possibilidade de apresentar um estudo de viabilidade de transferência do velório municipal para imóvel próprio do município ou outro que possa trazer economia aos cofres públicos, já que o atual é alugado. 13. Requerimento número 27 de 2021, de autoria dos vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, requerendo ao chefe do Executivo analisar a possibilidade de entregar o prédio onde atualmente funciona o velório municipal. 14. Requerimento número 28 de 2021, de autoria dos vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, requerendo ao chefe do Executivo informar a razão da fábrica de bloquetes da Prefeitura estar desativada e se há previsão de retorno da fabricação. Moções de congratulação à Belém Church, Casa do Pão e ao I9 Logística, de Pouso Alegre. Após discussão, os requerimentos e moções foram aprovados por unanimidade. Uso da palavra. Fez uso da palavra a vereadora Ana Paula Torres Santos, que se inscreveu para pronunciar sobre o projeto que institui o Dia da Mamografia. Grande expediente. Todos os vereadores se inscreveram e usaram a palavra. Nada mais havendo a tratar, a senhora presidente deu por encerrada a reunião ordinária que se encontra registrada na íntegra em mídia eletrônica audiovisual. Câmara Municipal de Maria da Fé, 18 de fevereiro de 2021. Aqueles que estiverem de acordo com a ata, permaneçam como estão. Ata aprovada por unanimidade. Passamos agora a palavra, a leitura das correspondências. Não há correspondência, senhora presidente. Solicito a leitura das proposições, informando que não as colocaremos em discussão, como prevê o regimento interno desta casa,
e também para evitarmos que a reunião se estenda, comprometendo o seu término antes das 20 horas. Indicação número 19 de 2021. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do regimento interno desta Casa, indicam ao chefe do Executivo que seja construído na Avenida Doutor Silvestre Dias Ferraz, em frente à Mercearia do Murilo, um abrigo ponto de ônibus para embarque e desembarque de usuários da linha intermunicipal de ônibus Caroneiros e Mali. A construção do abrigo ponto de ônibus é um anseio antigo de toda a população e é imprescindível para que os usuários do transporte público não fiquem expostos às intempéries climáticas. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Indicação número 20 de 2021. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do regimento interno desta Casa, indicam ao chefe do Executivo que seja construído às margens dos bairros Marmeleiro, Tijuco Preto e Grota, na rodovia Maria da Fé Cristina, abrigos de pontos de ônibus para embarque e desembarque atendendo à solicitação da população. São diversas as pessoas que utilizam do transporte, tendo que ficar esperando o ônibus em pé, sem segurança e qualquer proteção, sob sol, ventos e chuva. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Indicação número 21 de 2021. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do regimento interno desta Casa, indicam ao chefe do Executivo a necessidade de construir com urgência a rede de esgoto e a rede pluvial na rua Hernani Cardoso Pinto, no bairro Vila Isabel. Várias casas construídas nesta rua aguardam providências nesse sentido e seus moradores vêm sofrendo com a falta de rede. Por outro lado, proprietários de lotes naquela rua aguardam a rede de esgoto para a liberação de construção de seus imóveis. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Indicação número 22 de 2021. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do regimento interno desta Casa, indicam ao chefe do Executivo a necessidade de construir um banheiro na sede da AMARES, Associação Mariense de Resíduos Sólidos, tendo em vista que o único banheiro disponível é o do SEASA e fica muito longe do local. Tal solicitação se faz necessária em virtude de adequar o local de acordo com as reais necessidades de seus usuários, pois visa condições melhores quando precisam utilizar. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Indicação número 23 de 2021. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do regimento interno desta Casa, indicam ao chefe do Executivo a necessidade de fazer uma campanha de coleta seletiva. Muito se fala sobre os cuidados que devemos ter com o meio ambiente, como diminuir nossas ações prejudiciais e como tentar recuperá-lo. Um dos pilares para o sucesso na recuperação de nosso meio ambiente é a coleta seletiva de lixo. A coleta seletiva auxilia na reciclagem de diversos tipos de materiais que seriam descartados em lixões e aterros. Os materiais são separados por tipos, sendo cada resíduo destinado a um processo independente de reciclagem. A coleta seletiva ajuda a aumentar a conscientização da população em relação ao consumo sustentável e à preservação do meio ambiente. Com a coleta seletiva, todos os resíduos são devidamente descartados e evitam a poluição do solo e lençóis freáticos, além de evitar a poluição das ruas e esgotos que podem causar enchentes e, consequentemente, grandes prejuízos aos cofres públicos e aos moradores da cidade. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Indicação número 24 de 2021. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do regimento interno da Câmara Municipal, indicam ao chefe do Executivo a necessidade de transferir o parquinho que está sendo retirado do centro da cidade, próximo ao supermercado do Rogério, para a Vila da Felicidade, tendo em vista que o bairro não possui nenhum tipo de área de lazer. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Indicação número 25 de 2021.
Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do regimento interno da Câmara Municipal, indicam ao chefe do Executivo a necessidade de fazer uma operação tapa-buracos no asfalto do Distrito Posses e no bairro Mata de Baixo. A indicação se faz necessária, uma vez que a referida via se encontra em estado degradante, com muitos buracos ocasionados pela ação do tempo. Desta maneira, o bom e correto tráfego de veículos fica prejudicado, colocando em risco os motoristas e pedestres que utilizam a mesma. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Indicação número 26 de 2021. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do regimento interno da Câmara Municipal, indicam ao chefe do Executivo a necessidade de patrolar a estrada ao lado do posto de saúde do Distrito Pintos Negreiros, tendo em vista melhorar o acesso dos carros de saúde, bem como dos veículos dos agricultores que trafegam pelo local. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Indicação número 27 de 2021. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do regimento interno da Câmara Municipal, indicam ao chefe do Executivo a necessidade de construir bueiros em toda a estrada que dá acesso ao bairro Caetés, no distrito Pintos Negreiros, a fim de dar vazão suficiente para a água das chuvas. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Indicação número 28 de 2021. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do regimento interno da Câmara Municipal, indicam ao chefe do Executivo a necessidade de notificar a empresa de transportes Venetur para que as normas de enfrentamento da Covid-19 sejam aplicadas pela empresa no transporte público de passageiros, tendo em vista a reclamação dos usuários por estar havendo aglomeração nos ônibus. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Indicação número 29 de 2021. Os vereadores Guilherme Caetano Braga e Elber Fernandes Borges de Campos, nos termos do regimento interno da Câmara Municipal, indicam ao chefe do Poder Executivo a necessidade de construção de faixa de pedestres nas proximidades das esquinas da rua que sobe para a Escola Estadual São José, no distrito de Pintos Negreiros. A presente indicação é de suma importância, pois o pedido é uma demanda por parte dos moradores e da comunidade escolar, tendo em vista o possível retorno às aulas, já que o local é ponto de embarque e desembarque do transporte escolar, e o ônibus não faz a subida devido ao morro ser muito íngreme e difícil de subir. Também a constatação do tráfego de veículos com excesso de velocidade praticada por alguns motoristas que trafegam naquele local. A instalação de redutores de velocidade e a sinalização adequada contribuirão de forma eficaz para garantir a segurança dos pedestres e alunos, evitando, desta forma, possíveis acidentes, como o ocorrido no ano de 2019. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Moção de pesar, número 7, de 2021. Excelentíssima Senhora Maria do Carmo Cardoso, presidente da Câmara Municipal. A vereadora Ana Paula Torres Santos, apoiada pelo artigo 220 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Maria da Fé, requer que seja inserida nos anais desta Casa Legislativa moção de pesar aos familiares de Tomás Amorim Faria da Silva, dado seu falecimento. Tomás Amorim Faria da Silva nasceu em 5 de novembro de 1934, na França. Filho de Domingos Amorim da Silva e Rosa de Souza Faria, ambos portugueses, Tomás teve 5 irmãos: Vidal, Noé, Daniel, Odete, Madalena e Aurora. Viveu na França até os seus 5 anos de idade, quando se mudou com sua família para Portugal. Gostava de ser chamado de Senhor Tomás. Chegou ao Brasil aos 24 anos de idade, à procura de emprego, pois a fome em Portugal era grande devido à guerra que havia se instalado. Dizia que o Brasil era uma terra abençoada.
Chegou de trem em Maria da Fé em 1971, onde conheceu sua esposa Teresinha Luzia Rocha da Silva. Aqui se casou e foi morar no bairro Capoeirinha, onde viveu por 49 anos. Deixou dois filhos, Aurora Luzia Faria e Tomás Rodolfo da Silva, e três netos, Tomás, Maiara e Rovani Felipe. Senhor Tomás gostava muito de contar suas histórias vividas em Portugal. Sobreviveu à Segunda Guerra Mundial e relatava quando via os aviões de guerra passando no céu e sobre os relatos do movimento de Hitler. Sempre dizia que Maria da Fé era uma cidade rica, conviveu com muitos personagens tradicionais de nossa cidade, conheceu fábricas, olarias, etc. Era conhecido como português, pintor de casas e pioneiro no acabamento em massa corrida. Português, como era conhecido, deixou um legado maravilhoso, muitos amigos e familiares que os amavam. A ausência de seus relatos, seus ensinamentos, suas boas conversas, risadas, lucidez e seu sotaque português deixaram um vazio e saudades imensos. Registramos, portanto, na ata desta sessão ordinária, moção de pesar aos familiares de Tomás Amorim Faria da Silva, a quem expressamos nossas sinceras condolências. Câmara Municipal de Maria da Fé, em 1º de março de 2021. Requerimento número 28 de 2021. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do regimento interno desta Casa, requerem à presidente desta Casa Legislativa cópia do livro de atas do controle interno da Câmara Municipal referente aos últimos 4 anos. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Com a palavra, o autor do requerimento. Boa noite a todos, boa noite, nobres vereadores, boa noite a todos que estão assistindo pelas redes sociais. Esse requerimento se faz necessário devido ao fato de que nós queremos iniciar primeiro também, né, a fiscalização dentro da nossa casa. Obrigada. Aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 29 de 2021. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do regimento interno desta Casa, requerem à presidente desta Casa Legislativa cópia atualizada da relação de patrimônio da Câmara Municipal. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Com a palavra, o autor do requerimento. Sem comentários, presidente. Aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 30 de 2021. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do regimento interno desta Casa, requerem à presidente desta Casa Legislativa cópia detalhada da rescisão do ex-assessor jurídico desta Casa, Dr. Ricardo Vitor Ribeiro, Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Com a palavra, o autor do requerimento. O próprio requerimento fala por si só. Obrigada, presidente. Aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 31 de 2021. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do regimento interno desta Casa, requerem ao chefe do Executivo enviar a esta Casa um plano de análise de trânsito, apresentando quais medidas estão sendo tomadas para melhorar o tráfego dos veículos no município. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Com a palavra, o autor do requerimento.
Então, esse requerimento vem, o próprio requerimento já fala. Aumentou muito os automóveis na Maria da Fé e está muito bagunçado o trânsito, né? Estão esperando ver que o executivo pode melhorar nisso. Obrigado. Aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 32 de 2021. O vereador Guilherme Caetano Braga, nos termos do artigo 56, inciso 3º do Regimento Interno da Câmara Municipal, requer ao chefe do Poder Executivo informações sobre a aquisição de um veículo ambulância de resgate 0 km, tipo C, marca Renault, modelo Master, em decorrência do processo licitatório número 73 de 2020. De acordo com as publicações oficiais do processo, foi realizado um termo aditivo no contrato para o prazo de entrega do veículo, mas o aditamento no prazo já foi expirado. A aquisição deste veículo vai atender às demandas do município, ao mesmo tempo em que amplia a oferta de serviços na área de saúde, gerando, assim, mais qualidade nos atendimentos para a população mariense. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Com a palavra, o autor do requerimento. Boa noite a todos. O requerimento se faz necessário, pois esse veículo, né, uma ambulância de grande porte, é uma demanda, uma necessidade do Serviço Municipal de Saúde há muitos anos. Eu fui procurado, né, e questionado sobre esse processo, né, por alguns motoristas da saúde. Eles sabem que houve a realização desse processo, e eu fui buscar mais informações sobre. E acabei sabendo, né, que foi feito por indicação através do orçamento impositivo que nós temos, né, no final de todo o ano da legislatura, ordenar, atribuir uma despesa para o executivo. E essa aquisição, como o requerimento fala, ele vai atender às demandas, né, ampliar o serviço de saúde e gerar, sim, mais qualidade nos atendimentos para a população mariense. É isso. Obrigado. Aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 33 de 2021. Os vereadores Fábio José de Campos e Guilherme Caetano Braga, nos termos do Regimento Interno da Câmara Municipal, reiteram o requerimento número 4 de 2021, de 18 de fevereiro de 2021, cuja resposta dada pelo Poder Executivo foi parcial e não respondeu ao que segue. Requerem informar quando serão retomadas as obras referentes ao processo licitatório número 69 de 2020, pregão número 1 de 2020, que contempla o calçamento de trechos rurais em vários bairros, mas que está com a execução das obras paralisadas e inacabadas em dois trechos, no bairro São João e dois trechos no bairro Serraria. Ressaltam que o artigo 46 da Lei Orgânica é claro ao estipular o prazo de 15 dias para atendimento de quaisquer pedidos escritos enviados ao prefeito. Artigo 46. A Câmara poderá encaminhar pedidos escritos ao prefeito, aos secretários municipais ou ocupantes de cargos equivalentes e aos chefes de serviço, solicitando informações e documentos sobre a administração pública, que deverão ser atendidos no prazo de 15 dias. Parágrafo 1º. Os pedidos de informação podem ser apresentados por qualquer vereador sob a forma de requerimento, devendo ser aprovados pelo plenário da Câmara. Parágrafo 2º. O prazo de que trata esse artigo poderá ser prorrogado por igual período uma única vez, desde que solicitado e devidamente justificado pela autoridade a qual se destinar o pedido. Caso o prefeito municipal não atenda ao que se pede, requerem ainda a presidente desta Casa Legislativa que tome as medidas cabíveis, conforme determina o parágrafo 3º do artigo 46 da Lei Orgânica. Parágrafo 3º. No caso de não atendimento do pedido no prazo previsto neste artigo, deverá o presidente da Câmara solicitar a intervenção do Poder Judiciário para fazer cumprir a lei. Câmara Municipal, em 1º de março de 2021. Com a palavra, o autor do requerimento. Boa noite, senhora presidente, boa noite a todos os vereadores, boa noite a todos que nos assistem pelo Facebook. Essa reiteração aí, desse requerimento, ela é viável devido
o questionamento dos bairros rurais, da população dos bairros rurais, que nos procuraram para ter uma resposta, né? E foi dado uma resposta, sim, né? Temos que ressaltar, mas foi uma resposta parcial, apenas informando que ainda não foi pago o valor do convênio dos outros trechos rurais. Positivo, essa resposta foi dada, né? Então, o que a gente está reiterando é que faltou a resposta sobre a previsão do retorno das obras, né, que estão faltando do processo licitatório número 069 de 2020, que seria, como foi falado aí, dos trechos no bairro São João e outros dois trechos no bairro Serraria, né? E vale ressaltar aqui que ambos os contratos, as empresas prestadoras do serviço são totalmente responsáveis pela obra. Então, isso é um respaldo também para o executivo, porque a responsabilidade é da empresa. Então, a empresa tem que retomar essa obra. Sabemos que estamos num período difícil, de pandemia e tudo mais, e o executivo cobrar essa ação, essa execução, uma previsão dessa obra também, para dar esse respaldo também para o executivo, né, para a gente ter uma data prévia aí. E que isso indica que não depende, ressaltar aqui, que não depende de mão de obra pública, né, sendo necessário apenas o cumprimento do que foi contratado para ser feito. Tá? Então é isso. Muito obrigado. Aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Requerimento aprovado por unanimidade. Pela ordem, presidente, eu gostaria de fazer um requerimento verbal, por favor. Só no grande expediente, nobre colega. Não, agora. Acabou. Pois não, pode fazer. Obrigada. De acordo com a resposta dada pelo ofício número 13 de 2021, em resposta ao requerimento verbal número 9 de 18 de 1 de 2021, que trata da transferência da sede da Câmara Municipal, e ainda à luz do artigo 4º, parágrafo 1º, 2º e 3º da resolução número 8 de 2017, Regimento Interno da Câmara Municipal de Maria da Fé, capítulo 2, da sede. A Câmara tem sua sede provisória no edifício de propriedade do município ou alugada para esta finalidade, até que seja transferida para sua sede definitiva em edifício a ser construído. Parágrafo 1º. São nulas as reuniões da Câmara realizadas fora da sua sede, exceto nos casos previstos nesse regimento e na Lei Orgânica Municipal. Parágrafo 2º. Comprovada a impossibilidade de acesso a esse edifício ou outra causa que impeça ou desaconselhe sua utilização, poderão ser realizadas reuniões ou sessões emergencialmente em local diferente, por decisão do presidente e com prévia consulta aos demais membros da mesa com ampla divulgação. Parágrafo 3º. Por motivo de conveniência pública e a requerimento da maioria de seus membros, a Câmara pode reunir-se temporariamente em outro local. Considerando que somente em caráter emergencial poderia o presidente anterior, após ouvida a mesa, determinar a mudança da sede da Câmara, e considerando ainda a permanência da Câmara de Vereadores no endereço atual, requeiro desta presidência cópia da decisão do presidente responsável pela mudança, com prévia consulta aos demais membros da Câmara. Cópia do requerimento da maioria dos vereadores da época pleiteando a reunião agora em caráter temporário em outro local como sua aprovação pelo plenário. Em embasamento legal que autorizou a celebração do contrato de locação por 120 meses para sediar a Câmara Municipal de Maria da Fé. Obrigada. Aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Requerimento aprovado por unanimidade.
Moção de congratulação número 7 de 2021. Excelentíssima Senhora Maria do Carmo Cardoso, Presidente da Câmara Municipal. Os vereadores da Câmara Municipal de Maria da Fé, por unanimidade, apoiados pelo artigo 220 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Maria da Fé, requerem seja inserida nos anais desta Casa Legislativa moção de congratulação a Iriama Ferraz Campos pelos serviços prestados como Secretária Municipal de Saúde durante os meses de janeiro e fevereiro de 2021. Câmara Municipal de Maria da Fé, em 1º de março de 2021. Com a palavra, o autor do requerimento, que terá 3 minutos para a sua sustentação oral. Palavra do dia, gratidão. Através desta moção, prestaremos dessa homenagem em nome dos vereadores desta casa, da população mariense e, em especial, aos funcionários da saúde. Os 2 meses de serviços prestados a toda a população foram de extrema relevância para o nosso município, tanto a zona rural quanto a zona urbana. Não foi uma tarefa fácil, nós sabemos. Uma pandemia, transição de governo, início de vacinação COVID, filas de exame, computadores zerados, apagados e uma população carente de atenção e saúde. Você foi médica, psicóloga, amiga, secretária e até paciente. Continue essa pessoa que você sempre foi. Humilde, carinhosa, humana, sensível, inteligente, competente, linda por fora e por dentro. O bem que você fez será retribuído em dobro. Só lhe pedimos um favor. Vá para a Bolívia concluir o seu sonho de ser médica, mas volte para realizar o nosso sonho de sermos cuidados por você. Deus a abençoe e guie os seus caminhos, Iriama. Aqueles que estiverem de acordo com a moção, permaneçam como estão. Moção aprovada por unanimidade. Moção de congratulação. Excelentíssima Senhora Maria do Carmo Cardoso, Presidente da Câmara Municipal. A vereadora Ana Paula Torres Santos, apoiada pelo artigo 220 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Maria da Fé, requer seja inserida nos anais desta Casa Legislativa moção de congratulação a Romualdo Gaspar de Moraes, pelo lançamento do livro O Mistério do Lobisomem. Romualdo Gaspar de Moraes, é natural da cidade de Maria da Fé, nasceu em 14 de setembro de 1987. É apaixonado por livros e pelo folclore brasileiro, admirador da natureza e grande leitor dos escritos de Paulo Freire. Tecnólogo ambiental, especialista em gestão ambiental e desenvolvimento sustentável e professor de geografia, agora também é escritor, realizando seu sonho de ter um livro de sua própria autoria publicado. Câmara Municipal de Maria da Fé, em 1º de março de 2021. Com a palavra, o autor da moção. Eu vou ser bem rápida, tá? Como eu estava conversando com o vereador Elber antes da reunião iniciar, às vezes publicar um livro parece algo tão distante para a gente, mariense, né? E o Romualdo, ele realizou um sonho dele, mas ele realizou um sonho de vários marienses. Eu tive o prazer de ter o primeiro contato com esse livro no gabinete, através do ex-vereador Clênio. O Rafael e o Ricardinho também já tiveram contato com esse livro. Inclusive, o vereador Rafael, ele também já leu, já adquiriu. E eu acredito que muitos de vocês aqui também. Então, eu gostaria de dizer ao Romualdo assim, que a gente inicia o livro, começa a ler e a gente não quer parar. Você acaba lendo o livro todo no mesmo dia. E o final desse livro, para quem já leu, é muito interessante e é inédito. Então, eu aconselho todos a entrarem em contato aí com o Romualdo e ler esse livro, adquirir, porque vale a pena. Ele é livre para todas as idades, inclusive adolescentes. A minha menina, eu tenho uma adolescente em casa, ela também adorou. Então, eu gostaria de parabenizar e fazer essa moção de congratulação e sugerir aos nobres vereadores, aí, em forma de reconhecimento, todo mundo assinar junto,
porque é muito difícil conseguir publicar um livro, ainda mais numa cidade pequena como a nossa. Aqueles que estiverem de acordo com a moção, permaneçam como estão. A moção aprovada por unanimidade. Moção de apelo número 1 de 2021. Excelentíssima Senhora Maria do Carmo Cardoso, presidente da Câmara Municipal. Os vereadores da Câmara Municipal de Maria da Fé, por unanimidade, apoiados pelo regimento interno da Câmara Municipal, requerem seja inserida nos anais desta Casa Legislativa moção de apelo a toda a população, incluindo líderes comunitários, líderes religiosos, comerciantes e a cada pessoa em particular, para que cada um se conscientize e faça sua parte diante da grave crise vivenciada em nossa região, especialmente agora, em que o índice de transmissão da doença aumentou e a taxa de ocupação dos leitos para o tratamento da doença estão praticamente esgotados. A Covid-19 no Brasil já matou cerca de 250 mil pessoas, equivalente a mais de 17 vezes o número de toda a população mariense. E até a presente data, segundo boletins da Secretaria Municipal de Saúde, infelizmente em nosso município houve o registro de 253 casos confirmados da doença, dentre eles 31 pacientes ainda estão em tratamento, 11 óbitos foram confirmados e uma morte ainda está em investigação. Fica nosso apelo à população para que todos usem a máscara corretamente, cobrindo o nariz e a boca. Não esfreguem os olhos sem antes higienizar as mãos. Mantenham o distanciamento social e lavem as mãos com água e sabonete frequentemente e utilize o álcool em gel 70%. As medidas são essenciais para combater o avanço do vírus. Se não tivermos a ajuda de toda a população, viveremos o pior momento da saúde da história de Maria da Fé. Cuide de seus vizinhos, cuide de seus amigos, cuide de seus colegas de trabalho, cuide de seu grupo religioso, cuide de seus avós, dos seus pais, dos seus filhos e, principalmente, cuide de você. Câmara Municipal de Maria da Fé, em 1º de fevereiro de 2021. Com a palavra, os autores do requerimento, começando pela senhora Ana Paula Torres Santos. Então, é muito difícil para a gente falar sobre esse assunto, ainda mais eu que perdi dois tios com Covid, um de 52 anos, outro de 49. Os dois foram entubados e logo depois, nunca mais nós os vimos, nem no caixão. Então, eu gostaria de fazer um apelo para Maria da Fé, porque nós estamos montando a ala Covid no Hospital de Maria da Fé. Para a gente conseguir montar a ala Covid, a gente precisa comprar um respirador. E comprar o respirador hoje é um grande desafio, porque não tem para comprar. Então, Maria da Fé, eu não quero que muitas famílias passem pelo que a minha família passou. Porque você vê a pessoa entrando no pronto-socorro e dando um tchau, e depois você nunca mais nem dignidade para velar um ente a gente tem. E só quem passou sabe o que eu estou falando. Então, eu gostaria de fazer esse apelo a todos vocês, fiquem em casa. Agora é a hora de cuidar da vida dos outros. Vamos todos cuidar um da vida dos outros. Obrigada. Com a palavra, o vereador Fábio José de Campos. Reiterar, né, a nossa preocupação nesse sentido, com esse assunto, com essa pandemia, com o que estamos vivendo nesse momento tão difícil, né? Tudo que foi falado, o uso de máscaras, distanciamento social, álcool em gel, lavagem das mãos, tudo isso temos que seguir, temos que fazer o máximo para preservar os nossos familiares, os nossos amigos. E a partir do momento que foi cogitado a área do Covid no nosso hospital, a gente recebeu bastante ligações, querendo explicações, como que vai ser, até pessoas ligadas à saúde, que têm autoconhecimento, né, da parte burocrática, nos procurou, nos ligaram, e a gente resolveu, assim, muito rápido, ir até o hospital para fazer uma visita e saber, né, como que seria
feito. A gente procurou alguns funcionários para tirar algumas informações, e isso foi muito rápido, né? Foi eu, o vereador Elber e o vereador Neilson, e para a gente tirar algumas dúvidas, porque o hospital ele não tem o credenciamento para o tratamento de COVID na parte de internação, né? E por esse motivo, a gente foi lá sanar algumas dúvidas, né? Que para isso teria-se a necessidade de uma autorização específica, né? E a gente foi muito bem recebido, né? A gente questionou, tiramos todas as nossas dúvidas, e a gente teve as informações que só pode ser realizado os primeiros atendimentos de urgência, né? E posteriores observações, que seria praticamente um pronto-socorro da COVID, correto? E o setor específico para ter um local correto de atendimento do paciente com suspeita do COVID-19 ou em tratamento. Aqueles que precisam tomar medicação específica, estabilizar o paciente ou até mesmo a intubação, tá? E o atual pronto-socorro ele será exclusivo para casos do COVID, ficando isolado às outras dependências do hospital. Tá? Foi passada essa informação, que a gente questionou isso, então foi passada essa informação também. E casos diversos, né, serão atendidos, casos comuns de pronto-socorro comum serão atendidos numa área específica do pronto-socorro tradicional, que será destinado a outra localidade, né, e que será ali na porta maior do hospital, ali entre a, ali na rampa. Né. Foram algumas observações que a gente... Onde é o raio-x hoje, isso. Aí foram algumas ponderações que a gente foi fazer e obter algumas respostas dessa dúvida que a gente foi sanar aí para a nossa população. Você me permite uma parte, vereador? Sim. Né, a gente viu ali, a Andrea mostrou para a gente toda a estrutura do pronto-socorro, né? E ela nos mostrou que seriam 6 leitos de observação, né? Casos leves, moderados, e a sala de urgência para aqueles casos que se apresentarem mais complicados, mas, como ela explicou para a gente, observação até que surja uma vaga, onde quer que seja essa vaga, né? Em Itajubá ou outro local. E aí nós temos também a possibilidade que vai ser feito outro leito de urgência, mas não na ala que será destinada aos pacientes de COVID, mas... Na outra parte, onde serão atendidos, como você disse, né, os casos comuns, né, comum, entre aspas, né, mas que para poder resguardar ali. O que mais que a gente conversou lá também, que a gente viu? Bom, separando o atual pronto-socorro para tratar especificamente pacientes de COVID, é necessário mais equipes, porque aqueles que trabalharem com COVID só podem trabalhar com COVID. Então, médico, enfermeiro, técnico de enfermagem, né, pessoal de limpeza, tem que ser específico para o COVID. Né, tudo isso, a gente chegou até a conversar com a Dilson no sábado, né, na nossa reunião de urgência, e conversamos, inclusive, sobre isso, ele já está a par, né, que tem que contratar mais funcionários para poder dar conta dessa demanda do município, que aí tem que ter uma equipe só para o COVID, uma equipe só para tratar de outros casos que sejam necessários. Também nós fomos informados que existe a possibilidade de alugar respiradores. De fato, a compra de respiradores é inviável, muito caro, o custo é muito caro. Mas apareceu essa possibilidade de alugar respiradores para atender a demanda. E lembraram-nos também que há estoque de oxigênio e está sendo muito monitorado diariamente. Então, temos essa pequena vantagem aí. E também foi solicitado a compra de 4 impulsores de medicamentos. O que está lá por estar, não tem mais funcionamento, mas há essa possibilidade de obter, então, esses 4 impulsores. Agradeço. Obrigado. Então, gente, tem o respirador, tem oxigênio, o oxigênio está sendo monitorado. Para esse primeiro atendimento, né, para esse primeiro atendimento de urgência, estabilização do paciente,
a gente pôde ver que o nosso hospital ele tem, no momento, certa condição de estabilizar um paciente, graças a Deus, até, né, até ele ser remanejado, né, para uma área específica. Tá? Agradeço a todos lá do hospital que nos receberam, os funcionários, e fica aqui o nosso agradecimento. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador Guilherme Caetano Braga. Não é momento de normalizar, né, a pandemia. Como todos os colegas estão falando, infelizmente, hoje vivemos um momento crítico, né, em nosso município e região. O índice de transmissão da doença aumentou e o número de internações, casos graves e mortes está cada vez mais alto. Nós, o município de Maria da Fé, pertence à microrregião de Itajubá. Né? Como todos sabem, se o caso de pacientes que precisam de internação ou talvez de um leito de UTI são direcionados até lá. Inclusive, no sábado, tivemos uma reunião de urgência, né, com o prefeito, convidou a gente para participar, que no sábado de manhã foi dada uma negativa de 2 casos para internação. Né? Então, isso é preocupante. Só conseguiu internação através de influência política, de contatos, né, que conseguiu tudo isso. Então, é preocupante a situação, há grande chance, né, de um colapso da saúde na região nossa, então o momento é bem grave. De acordo com alguns dados que obtive ainda hoje, nas 2 últimas semanas em nosso município, foram notificados 76 casos, dentre esses, 40 foram confirmados. Então, é um índice muito alto. Está certo que temos a vacina, né, que logo chegará a todos nós, mas a vacina também não é uma garantia da normalidade das coisas. Né? E até lá, então, é nosso dever, né, e respeitar as orientações protocoladas pela vigilância sanitária, o apelo, né, também pelos profissionais de saúde, do respeito a todas as regras. Confirmado também, né, dessas questões dos dados que eu tive, mais um óbito, infelizmente, no município, então já são 12 casos, né, de óbitos. E o que seria também necessário é uma fiscalização mais rígida, né? Cada vez mais rígida. Pedir, conforme feita a moção de apelo por unanimidade dos vereadores, o respeito, né, da população, o respeito dos comerciantes, todo tipo de pessoa. Porque o momento realmente é crítico e temos que enfrentar isso tudo junto para melhoria, né, para melhor, para passar essa pandemia o quanto antes. Muito obrigado a todos. A palavra, o vereador Elber Fernandes Borges de Campos. Conforme eu já disse, senhora presidente, em outra reunião, a necessidade de conscientizar as pessoas para o respeito às normas sanitárias. Que fique claro que a opinião deste vereador é que não existe tratamento precoce. Médicos, infectologistas, pesquisadores do mundo inteiro afirmam que a prevenção são as regras sanitárias, distanciamento social, o uso correto de máscara, a higienização correta das mãos com água, sabão, álcool em gel e o isolamento. Né? Se for possível, permanecer em casa e só sair quando extremamente necessário. Tomando essas medidas, você se protege, você protege seus familiares, você protege as pessoas do seu grupo, protege as pessoas que têm que trabalhar e que estão se expondo. Então, a gente pede encarecidamente à população, redobre os esforços, redobre os cuidados, porque hoje, quando a gente conversava com a Andrea, e ela dizia da questão de um leito de urgência, né, vereador Neilson, vereador Fábio, e eu questionei ela, e se tiver 2 graves e só tem 1 leito? Tristemente, ela me disse, ela nos disse, que aí tem que escolher quem fica e quem vai. É isso que nós queremos? Por favor, né, população querida de Maria da Fé, vamos nos conscientizar da necessidade de respeitar essas regras, principalmente nesse momento, que é o momento mais delicado da pandemia até aqui. Nós temos aí praticamente 1 ano de pandemia. Neste 1 ano de pandemia, nós temos mais de 250 mil mortes nesse país. Se a gente fizer uma conta rápida, a estimativa da população brasileira é de cerca de 220 milhões de pessoas, dividindo por 250 mil mortes causadas pelo Covid nesse ano, 1 ano.
Um brasileiro a cada 800 morreu. Então fica aqui o nosso pedido, fica aqui o nosso apelo, para que a gente consiga, de alguma forma, frear, conter tudo isso que vem acontecendo. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador José Ricardo Brito. Boa noite, senhora presidente, mesa diretora e demais vereadores. Boa noite àqueles que nos acompanham nas redes sociais. Nos últimos dias, nós nos encontramos em um grande colapso na saúde. Isso é devido ao grande número de pessoas que estão sendo internadas nas UTIs. Devido a isso, está acontecendo aí a superlotação de leitos nos hospitais. Mas a responsabilidade é das próprias pessoas, as pessoas que estão saindo nos finais de semana, fazendo festas em loteamentos e festas particulares. A culpa não é das instituições, elas estão ali para receber os pacientes. Então, é momento de nós nos cuidarmos e cuidar aí de toda a população. E me foi questionado algo sobre o decreto no dia de hoje, por várias pessoas, me questionando aí sobre o distanciamento em todos os lugares. Lugares religiosos, comércios. Então, eu quero deixar aqui claro à população que quem indica o distanciamento é o órgão maior, que é a saúde competente na pessoa da Dani, que está aí na área do Covid. Então, ela está seguindo o Minas Consciente e está se fazendo cumprir a lei. Não somos nós que determinamos. Por que você, Ricardinho, não pediu para ficar 2 metros de distanciamento? Não é assim que funciona, né? Então, aí, o pessoal do Covid está seguindo a lei do Minas Consciente, que rege que estamos na onda vermelha e temos que ter esse distanciamento de 3 metros, um do outro. Obrigado. Com a palavra, o vereador Luiz Fernando Batista. Boa noite a todos. Primeiramente, eu faço das palavras dos meus colegas as minhas, né, porque toda orientação é importante. Esses últimos dias não têm sido fáceis. O pessoal de casa que acompanha pode ver que a reunião hoje está diferente, entendeu? Tem um certo distanciamento entre os vereadores. Isso se faz necessário justamente pelo período que estamos passando atualmente, inclusive nessa semana. Né? O pessoal percebeu que não só em Maria da Fé, mas nas cidades ao redor, as portarias foram feitas, refeitas, feitas de novo. Mas por quê? Cada semana, cada dia, é uma situação diferente. Então, é necessário adequar aquela situação. Mas não cabe dizer que as portarias não estão funcionando. O que não está funcionando são as pessoas que não se conscientizam e não colaboram com a portaria. Porque não é a portaria, ela só vem para orientar as pessoas. Então, o que falta é essa conscientização das pessoas para com a portaria, de colaborarem um com os outros para que esse vírus, né, de certa forma, acabe logo, né? Como o Elber disse, não existe um tratamento eficaz, a não ser os cientistas estão atrás, todos os médicos envolvidos. Então, acho que o que cabe é o distanciamento, seja lavar as mãos, higienizar as mãos. Toda forma de colaboração, nesse momento, ajuda. Essa semana, acho que de todo esse período de um ano de pandemia, tem sido mais duro para todos. No decorrer desse ano, nós ouvimos falar, vai ser pior, vai ser pior, vai ser pior. Eu acho que agora, se não for o ápice do problema, não sei o que a gente pode esperar depois. Então, fica aí o recado, a conscientização. E eu tenho uma frase que eu gosto aqui, que fala o seguinte: não se esqueça do ensinamento da máscara de oxigênio dentro do avião. Primeiro você coloca em você, para depois você colocar na pessoa que precisa da sua ajuda. Se você não estiver bem, não será capaz de ajudar nem ser útil a ninguém. Então, nunca se culpe por cuidar de si.
A prevenção é a melhor precaução. Boa noite. Com a palavra, o vereador Neilson Gonçalves dos Santos. Senhora Presidente, a conclusão desta fala sobre esse assunto, eu vou deixar para o grande expediente. Obrigado. Com a palavra, o vereador Rafael Ribeiro Martins. Boa noite a todos. Como meus companheiros já falaram, tudo, os decretos, as portarias, variando de vermelha para amarela, nunca conseguimos chegar na verde. Porque se solta um decreto, todo mundo não faz o que pediu. Então, nós vamos ter que adequar essas normas e tentar conseguir todo mundo com saúde chegar até o período que essa vacina chegar até nós. Tá bom? Boa noite. Aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, com a moção, permaneçam como estão. Como foi feito por todos, né? Moção aprovada por unanimidade. Teremos agora o uso da tribuna popular pelo senhor Omar Gomes Teixeira, que se inscreveu para falar sobre a revisão do plano de cargos e salários do funcionalismo público, insalubridade para odontólogos e situação atual da odontologia na estratégia de saúde da família. Para cumprirmos com o distanciamento e facilitarmos a visualização do que será exibido na tela, convido os vereadores que estão mais próximos das paredes para tomar seus lugares nas primeiras cadeiras deste plenário e convido o senhor Omar para ocupar a tribuna. O senhor terá 15 minutos para sua explanação, não sendo permitido aos vereadores interrogá-lo. Alô, som. Mas eu não vou ficar, estou com problema de coluna. Eu antes de entrar no assunto de odontologia, pode deixar aqui que eu falo ontem, vou baixar um pouquinho a máscara. Eu gostaria de falar do plano de carreira e salários, os cargos e salários da prefeitura. Essa lei foi criada em 2006 dentro dessa Câmara, foi assinada pelo então presidente da Câmara, o senhor Adilson Santos. 2 anos depois,
o prefeito que estava no pleito não decretou. O prefeito seguinte foi Adilson Santos, 8 anos, não decretou. Essa lei foi homologada, né, foi decretada por homologação por decurso de prazo. Então, uma vitória do funcionalismo público dentro da Câmara que não se tornou uma conquista. Porque tem vários erros, principalmente no que tange a gratificações e especificações das mesmas. Vamos ver. A primeira é a gratificação por progressão horizontal. Funcionário cumpriu uns 7 anos, recebe 1 ponto. Acabou. Ela só tem o título, ela só é institucional, não tem ação ordinária. Não sei nem se cabe esse artigo na lei. Nunca ouvi falar nisso, em progressão horizontal. Bem, de progressão vertical, a questão da titularidade só é concedida a professores municipais. Aí faltou equanimidade e isonomia. O estatuto prevê que todo funcionário público tem os mesmos direitos diante do estatuto. Cria-se uma lei que, se a professora ou o professor tem pós-graduação, ele ganha 10%. O idiota lá do Omar que tem 2, 3, não, nada. O médico lá, nada. Fisioterapeuta, nada. Farmácia, nada. E enfermagem, nada. E por aí vai. Eu não acho isso correto. Não acho justo e acho que deve haver correção. No quadro de gratificação por funcionalidade, não consta gratificação para coordenação do setor odontológico e do centro de saúde. Nós estamos lidando com vidas lá. Não é só Covid que mata, a gente convive com hepatite B, com lepra, com gonorreia, com sífilis. Lá estamos expostos a tudo. Né? E oficiosamente se dá uma gratificação. Acho que oficiosamente não supre as necessidades do funcionalismo e nem é correto que seja assim. Porque assim, oficiosamente, como se dá, se tira sem nenhum motivo e justificativo. Acho também que não se agraciou o nível técnico. Acho que um técnico da prefeitura que exerça cargo de agente administrativo, que exerça o cargo de mecânico, seja lá o que for, ele tendo um curso de atualização e aperfeiçoamento, ou um curso de universidade de nível superior, ele deveria concorrer a um percentual pelo esforço, pelo empenho e dinheiro gasto, já que os salários são ótimos. Eu entrei em 1996, meu salário está defasado em 60%. Por quê? Entra um governante, entra outro, ah, eu dou reajuste, o outro não tem como dar, que a caixa está estourada. Entra outro lá, arrebentou a caixa de previdência do município. Então, essas coisas é o plano de cargos e salários que nos dá, ou deveria nos dar, segurança. Por isso eu pedi essa revisão em janeiro de 2019. Mas era uma Câmara, então, que seus pares ficavam perseguindo dois governantes e que não provaram nada, gastaram tempo, energia, dinheiro, não deu em nada, e eu pedindo uma revisão de funcionalismo. O que eles fazem? Nada. Né? Bem, e tem inclusive uma coisa importante. Insalubridade do cirurgião dentista. Durante 15 anos houve uma discussão nos vários TRTs da República Federativa, e considerando-se periculosidade, insalubridade, se podia receber concomitantemente, houve uma decisão final em caráter irrevogável e inapelável pelo Tribunal Superior do Trabalho, em 27 de setembro de 2019, eu falei disso no Executivo, falei disso no Legislativo, o que eu escutei do advogado da Câmara. Omar, o STF tem que assinar. Mas é de estranhar, porque existe uma súmula prévia, como norma do STF, que não se julgaria nem se apreciaria mais matéria que não fosse de lei de segurança nacional nem de Constituição. Porque está entupido o STF de causas pequenas, de causas, às vezes, até tolas, que não têm sentido. Por que que o Tribunal Superior do Trabalho colocou, então, irrevogável e inapelável? Ninguém pode revogar e ninguém pode mais apelar em recurso. Por que que não está lá os 40%? Porque tirou o seu aparelho de raio-x da periculosidade e se trouxe para a insalubridade. Por isso aumentou a carga. Só por isso.
mas também não tem nada aí, né? A posição da Câmara, porque o Executivo, mas a Câmara tem que rever isso e tornar ali para modificar a lei orgânica municipal. Cara, senhora prefeita, mas a lei orgânica municipal de insalubridade já prevê a classe 1 de 40%. É só reclassificar. Ora, estamos aqui falando de carreiras e salários, certo? Bem, eu peço que a Câmara veja isso. Mais uma vez, eu venho pedir ajuda, né? Eu sempre venho pedir as coisas aqui e no Executivo e raramente sou atendido. Agora só falam de uma doença que foi catalogado o vírus em 1961, a tipagem 19 foi provocada num laboratório fora do Brasil, na China, em Wuhan, e só sabem falar disso agora. Gente, é como a AIDS, tem que mudar comportamento. A AIDS já não assombra mais por causa de comportamento. A Covid tem que mudar o comportamento, concordo com o Ricardo. Concordo com os outros vereadores, tem que mudar o comportamento, mas tem que botar tapete higiênico em prédios públicos, tem que botar ventiladores nos prédios públicos, acabar com o ventilador parado aqui dentro, que tem uma opção de gente respirando. Eu não estou entendendo os profissionais de Maria da Fé da área de saúde. Aconselho vocês a não colocar ninguém lá com o coronavírus. O problema dele é que ele é um vírus, de acordo com meus conhecimentos de guerra biológica, curso em Forças Armadas, ele é um vírus muito rápido de contágio. E nós temos a variante brasileira e sul-africana, que é muito rápido, acontece também, chega a ponto de R2. E isso já é quase guerra biológica. É muito perigoso. Ponha um hospital de campanha, não bota lá dentro. Um hospital onde mulher não tem filho vai se botar Covid. Senhores, por favor, eu acho que vocês têm que pedir à prefeitura para trazer um infectologista aqui para indicar como fazer isso em Maria da Fé. Eu não vejo cloreto de benzalcone, nem hipoclorito em rodas de caminhão, de ônibus, na entrada da cidade. Quando eu fui medir a temperatura em Barreira, dava 35. Meu filho, é impossível essa temperatura em mim, né? Eu sou um adulto, tem que ser no mínimo 36,5. Quer dizer, ações de outro tipo precisam ser tomadas. A primeira a cair no centro médico foi a médica do ESF. Os consultórios lá não têm janela. Se não tiver um ventilador, vai ficar o vírus parado lá, tá? Quanto à odontologia, a única coisa que eu posso dizer para vocês é que, de longa data, a odontologia vem passando por situações difíceis. Multifocal nessa posição, ótimo. Vamos lá. Vamos dizer uma coisa, que em 2000... Desculpa. É outro ponto. Em 2009, houve a desmontagem dos equipamentos odontológicos de São João, Mata e Poços, tá? Alegaram que não tinha metragem cúbica suficiente, ou seja, estava subcotado dos 9 metros quadrados aconselhado pela ISO 9014. E isso foi dito, atitude tomada pela Vigilância Sanitária da Regional de Saúde, localizada em Pouso Alegre. Nenhum dentista foi chamado para tomar ciência dessa situação. Mais uma vez, a gente na neblina, num mar agitado, com rocha para romper o casco e afundar. E vocês vão ver como afundou. Outra coisa é que eles foram guardados de forma inadequada. Eu vi até bebedouro de aço em cima de cadeira para ferrar o curvinho dela. Bem, diante de tudo isso verificado pela inspeção feita em 2011, que foi determinação da secretária municipal de saúde, Juliana Zaroni, né, que nos pediu para tomar conta dessa situação e ver a possibilidade de nós incluirmos a odontologia no projeto de saúde da família. Isso nós estamos falando em 2011, já com 11 anos de atraso em relação a várias outras cidades do Brasil. Certo? Como nós tínhamos sido a construção dos ambulatórios da Ilha e da Mata de Cima, com condições melhores de se montar um consultório, esse foi um alvo. Mas olha o que a gente encontrou. Isso aí é o consultório de Pintos Negreiros, depois que veio para cá por causa de uma pintura. Eu não sei por que não puseram equipamento no meio da sala e pintaram. Mas é o estado que ele ficou. As bicicletas aqui, vocês podem reparar que o trato que dão, né, os agentes comunitários da ESF, né, o estado dos aparelhos e o instrumental e medicamento sumiu. Tá? Essa cadeira voltou para a Pintos Negreiros depois de ficar 4 meses aí, roubaram o motor elétrico dela, desmontaram o sistema do refletor e quebraram a caixa do equipamento, tentaram colar sem sucesso. E esse é o estado do compressor que nós encontramos, que está aí para ser reformado. Fiz o orçamento, mas até agora nada, já faz um ano e meio. Bem, depois dessa tempestade aí, a gente parou, relaxou,
fizemos o bendito projeto solicitado, né? E vamos pensar como reparar essa situação toda. Esse é o meu barquinho parado lá em Paraty. Tem que parar de vez em quando o bichinho, senão ele quebra também. Ai, meu Deus, como é que anda para frente aqui, senhor? Então, deixamos a mente aberta, deixa o pensamento voar, coleta esses dados, ideias, e vamos pensar como solucionar o assunto. Opa, de novo. Esse aqui é tão diferente do meu lá da faculdade. Tá. Vai, meu filho. Ai. Bem, um breve histórico. 2009, fechamento dos postos. Oi? Voltou? Isso. Então, esse é um passado recente, vamos assim dizer. Em 2011, nós verificamos que o projeto de saúde da família poderia dar verba suficiente para a gente sustentar a odontologia sem precisar de injeção da prefeitura diretamente na odonto, porque a verba do SUS era insuficiente para manter até medicamento. Tá? A Juliana sentou com a gente, nós fizemos as contas e realmente era horrível, né? Então, o projeto para incluir foi feito por mim, pelo doutor Olívio Sartorato. Tá? Essa verba é recebida diretamente do governo federal para modernização e implantação dos consultórios, tá? Para o amplo atendimento da população. Ok. Frente à remoção do equipamento dos pintos, com quebra e furto de vários componentes dele e instrumental, que aconteceu em 2016, né? Agravando essa situação que nós já tínhamos desses equipamentos que vieram da Mata e de São João, que também, por serem mal armazenados e transportados, quebraram, tiveram várias avarias, nós começamos a montar, a achar que realmente esse sistema do Projeto de Saúde da Família seria a melhor saída para nós e a única viável no momento. Agora, uma coisa interessante é que, em nenhum momento, o pessoal de Maria da Fé talvez não saiba que desde 2000 eu fechei um canal direto com a Faculdade de Odontologia da Unifal para diagnóstico e tratamento de câncer de boca. A saúde começa pela boca. A infecção da Covid começa 78% pela boca. Então, tratar da boca é importante, né? Eu acho. Bem, 2011. Em novembro de 2011, apresentamos o projeto. O prefeito da situação disse 3 não. Eu me levantei e fui embora, nem pedi licença. 2012, apresentação do projeto junto ao Conselho Municipal de Saúde. Fomos aprovados. Daí, foi para a regional, foi para a Secretaria Estadual de Saúde. Voltou e eles pediram um relatório ofício, né? Nossa, que de lado assim tem uso muito difícil. É isso mesmo. 2012, nós fomos aprovados aqui. 2015, confecção do ofício para inclusão. Esses foram confeccionados pelo Olívio e pela enfermeira Débora, esse relatório, esse ofício, certo? Em 2017, chegou a aprovação do nosso projeto nessas 3 esferas governamentais e o nosso Conselho Municipal. Ok? Três minutos, ok, valeu. Passei? Tá. Em 2018, nós viemos aqui, tá? E lançado o boletim, e sem possibilidade da prefeitura investir financeiramente em equipamentos para cobrir as áreas que vocês vão ver, nós viemos aqui pedir, tá? Pedimos 3 equipamentos, o vereador, o ex-vereador Clênio, acho que foi ele que conseguiu, porque também não explicaram para a gente, não disseram para a gente. Ele foi lá 3 vezes e não falou nada para a gente. A odontologia continua na neblina, como eu digo, e vai afundar. E a prefeitura, ele de tanto insistir, completou para poder montar os consultórios. Falta instrumental, certo? Esse é um problema sério. Outra coisa que nós conseguimos foi a nossa inserção num consórcio para atendimento especializado em Itajubá, no Centro Especializado de Odontologia. Né? Quando a Juliana trouxe esses pacientes, pô, ótimo, porque a gente vai evitar desses pacientes ficar sendo extraído dente, porque hoje já houve uma política aqui de mandar extrair dente lá para botar dentadura. Se eu fosse dentista para isso, entendeu? Eu ia embora daqui. Pô. Ou eu aprendi a restaurar, mas não ficar tirando e formar uma população edentulada, né?
Isso não. Então, nós podemos mandar lá para prótese móvel, periodontia capaz de gengiva, cirurgia de pequenos tumores benignos e também de dentes cisos, assim como o tratamento de canal, que é a endodontia, que é a minha especialidade. Bem, mesmo havendo todos esses labirintos, esses corredores fechados, muitas janelas fechadas, nenhuma porta para abrir, continuamos insistindo numa odontologia promissora. Tá? Essa foi uma proposta que eu fiz, que está aí devidamente impressa, imprimi lá em casa. E essa é uma proposta minha, que já que não sai o ASF, nós tínhamos que usar os que tinham 6 dentistas, não tem mais, só tem 5, e remodelar pedindo à Câmara que autorizasse uma extensão de horário para 1. Aumentaríamos em dobro o atendimento nos pinos e em dobro o atendimento na ilha. Tá? Essa aí é a reestruturação orgânica que achamos necessária para dar certo, né, esse projeto de inclusão. Né? E o nosso atendimento orgânico como ações contínuas. Eu acredito que tem que ter doação de escova e creme dental aos que comparecem às consultas, como um item de estímulo, exames anuais para cumprir o programa da saúde escolar determinado pelo governo, que estava vendo era hibridização, tirando um dentista do sistema único de saúde para servir a um núcleo de assistência de saúde da família. 2 programas que têm objetivos diferentes e não pode haver essa inclusão porque ela largou o atendimento, propriamente dito, e não achei nenhum relatório, não há nada lá de arquivo. Palestras para o pessoal da saúde e aos munícipes, função principal da Estratégia de Saúde da Família. Tudo isso que está sendo feito há muito tempo foi um trabalho silencioso e lento pelas parcas situações financeiras e da burocracia governamental, tal como repasses do SUS e do Estado e suas etapas. Um processo que poderia ter se logrado mais rapidamente não fossem essas intempéries àqueles que dedicaram no âmbito governamental, municipal, executivo e legislativo, em todos os seus cargos, agradecemos o empenho e o apoio e ao povo mariense pela compreensão e paciência com que tem tratado a questão da equipe. Agradeço. Só o legislativo, executivo e o povo podem formar um time para conseguir vencer o inverno da Antártica, certo? É isso. Muito obrigado pela atenção, obrigado pelo espaço. Obrigado pela sua presença, doutor. Como não temos hoje nenhum parecer a ser lido, o projeto de lei para votação, passamos agora ao grande expediente, momento em que cada vereador pode se manifestar. Com a palavra, a vereadora Ana Paula Torres Santos. Eu gostaria, primeiramente, de parabenizar o Omar, funcionário público, pela presença aqui. Gostaria de comunicar à população algumas questões importantes. Da reunião com o governador do prefeito Adilson, com o governador Zema, nós conseguimos ótimos resultados para o nosso município, a homologação do decreto de situação de emergência no âmbito estadual e a portaria 299 da Defesa Civil foi reconhecida a situação de emergência no âmbito federal, ou seja, agora nós temos condições de fazer a captação de recursos para obras preventivas e construção de pontes e gabiões. Gostaria de agradecer ao deputado Braulio Braz, que agendou essa reunião e conseguiu uma reunião logo após a reunião com todos os prefeitos, uma reunião particular com o governador para o prefeito Adilson,
E dessa reunião nós teremos grandes frutos aí, uma emenda de R$600 mil para ser investida no Ministério do Turismo, certo? Então, isso foi muito importante para a gente. Agradeço o deputado estadual Braulio Braz. Com relação à comenda de Manaus, que eu vou receber o título de comendadora, eu gostaria de agradecer ao ex-vereador Clênio e ao Walter Carrara, que é o presidente da Associação Brasileira de Cultura. E gostaria de comunicar à população que eu vou com recursos próprios, não é com verba da Câmara. Outra informação também que eu gostaria de parabenizar aqui, a comissão de licitação, que eu acompanhei o pregão que teve, de transmissão ao vivo. E gostaria de parabenizar a nova equipe, Harmony, pela excelente transmissão. O som já está bem mais, né, tá bem mais potente, está bem mais claro para a gente aqui. E agora, de R$ 750,00 passou para R$ 390,00 cada reunião. Ou seja, nós economizamos R$ 4.320 por ano. Parabéns, presidente, parabéns, comissão. Gostaria também de parabenizar o controle interno da prefeitura, que recebeu aí uma nota altíssima de 92, a média dos municípios do estado de Minas Gerais é 60, o nosso controle interno aí da prefeitura municipal, 92. Parabéns aos membros do controle interno. Gostaria também de esclarecer aqui que em 2018, 2017 ou 18, através de emenda individual do deputado Renzo Braz, nós conseguimos 3 gabinetes odontológicos, doutor Omar. Um para Pintos Negreiros, um para Canudos e outro para Ilha. E esse foi graças ao esforço da equipe de trabalho, ex-vereador Clênio, Adilson e toda a equipe aí, o Ricardinho estava com a gente, né, o Rafael, trabalhando aí para conseguir os votos, para a gente reverter isso em forma de emendas de verba para o município. Com relação à ala, nem é ala COVID, gente, não vamos usar esse nome, é atendimento síndrome gripal. Com relação a atendimento síndrome gripal, doutora Alexandra, provavelmente vai começar amanhã, e doutor Jorge, que tem uma experiência excelente em UTI e entubar também. Então, eles atenderão no pronto-socorro, vai ter uma equipe exclusiva que não vai ter contato com a outra equipe. Então, hoje, a partir dessa semana, o atual pronto-socorro, ele vai ser somente para síndrome gripal. O pronto-socorro mesmo vai ser transferido para onde é o raio-x. Então, lá nós montaremos também outra sala de urgência, para não ter contato com as urgências de síndrome gripal, COVID, etc. Então, a gente vai separar tudo para que isso a gente possa não ter contato nos PSFs, igual está acontecendo, não ter contato dos enfermeiros do pronto-socorro normal com síndrome gripal e não ter contato de paciente que está com a pressão alta, vai fazer curativo, com os demais pacientes de síndrome gripal para evitar a contaminação. Então, a gente tem que fazer isso de uma forma que evite o contato de um paciente de síndrome com outro paciente de qualquer outra enfermidade. Adotaremos o protocolo medicamentoso precoce. Hidroxicloroquina, azitromicina, ivermectina, vitamina D e zinco. Se o paciente quiser e o médico prescrever, não é obrigado. Mas se o paciente quiser, pode pedir ao médico. Nós já temos isso em estoque. 800 caixas de cloroquina, 600 de azitromicina, o zinco vai chegar amanhã. E a vitamina D nós já temos também, certo? Essa é uma opção, uma relação médico-paciente, não é obrigado. Mas o tratamento precoce, porque o teste, gente, é o seguinte, o teste é feito no 5º dia útil. Só no 5º dia útil a gente detecta mesmo a doença, certo? Então, se a pessoa está com sintoma, até o 5º dia útil, se ela adotar o tratamento precoce, pelo menos com azitromicina, vitamina D, zinco e ivermectina, até o 5º dia útil, quando ela for fazer o teste, ela já vai estar medicada. E a hidroxicloroquina não é obrigado, principalmente para aqueles casos de pacientes cardíacos, viu?
Então, os pacientes cardíacos não é prescrito hidroxicloroquina. Minha mãe tomou, meu pai tomou, minha mãe tomou, meu irmão tomou, minha família toda tomou. E não tivemos, né, nenhum problema a mais. Então, é a opção da família. Então, é isso. Outra questão também é com relação aqui aos orçamentos, os balanços da prefeitura. Os balanços da prefeitura eles só serão enviados para a Câmara no mês de março do ano seguinte, conforme a legislação. É inconstitucional a exigência de envio à Câmara Municipal pelo chefe do Executivo de balancetes contábeis e orçamentários mensais, por violação aos princípios da simetria e da harmonia entre os poderes. É isso, eu agradeço a todos, agradeço aos vereadores, muito obrigada, boa noite. Com a palavra, o vereador Fábio José de Campos. O meu grande expediente hoje, como na última reunião não tivemos o grande expediente, então eu vou reiterar alguns assuntos que não foram colocados hoje e que eu iria reiterar na última reunião. E eu inicio parabenizando primeiro, não poderia deixar passar de parabenizar aqui o vereador Elber pela defesa da nossa escola do Legislativo e do Parlamento Jovem. Dizer para você, vereador, que você tem todo o meu apoio, tá? E que se nós queremos um mundo melhor, nós temos que começar pelas crianças, pelos jovens. Uma pessoa especial lá em cima deve estar muito orgulhoso de você. Seu pai, meu parente, pode ter certeza que ele está muito orgulhoso de você. Porque foi um defensor da juventude e um defensor da nossa cidade. Lembrando que o mesmo já foi presidente dessa casa e grande defensor da moralidade e legalidade e defensor dos trabalhos legislativos dessa casa. Fica aqui meus parabéns. Reiterar aqui também agora uma informação, que eu tinha algumas informações, mas não quis passar, porque eu fui me reiterar também e, às vezes, talvez alguns não tenham essa informação, que é sobre o requerimento passado que eu fiz, sobre o CRAS, né? A oficina contínua, ela, quando foi dito que a oficina do CRAS não chegou até os bairros rurais, eu tinha algumas informações, mas eu quis captar algumas informações a mais, tá? Nos Pintos Negreiros e nas posses, foram oficinas contínuas de dança livre, tá? E eventos em datas específicas do ano, tá? Foi levado aos bairros o evento Brinca Maria Intermitente, onde todas as oficinas foram executadas nos bairros São João, Ilha, Posses, Goiabal, Grota, Tijuco Preto, Mata de Baixo e Pintos Negreiros. Esses eventos fizeram com que muitas crianças da zona rural se interessassem em participar das oficinas na cidade e muitos se matricularam na época. Tá? Seria muito importante, sim, que isso possa ter continuidade nos bairros rurais e na nossa cidade também. Tá? Para finalizar, um pouquinho aqui do projeto de lei de minha autoria, que é dos direitos das pessoas com fibromialgia. A fibromialgia é uma doença que muito poucas pessoas conhecem, essa doença. Ela não é uma síndrome comum. A pessoa tem como principal sintoma dores no corpo todo durante longo período de tempo, com sensibilidade nas articulações, nos músculos, tendões e outros tecidos moles. Essas pessoas que acarretam essa doença sofrem de preconceitos graves, porque são taxados de pessoas preguiçosas, são taxadas, desculpem a palavra, de vagabundos e de outros nomes que são taxativos a ela. O que é mais grave que essas pessoas acarretam com o tempo é a ansiedade e a chegada de uma grave depressão. E a gente sabe o fim de toda depressão grave, né? Para finalizar, eu queria aqui deixar para todos um relato de uma mãe de família, muito importante. Relato de uma mãe de família. Tem sido tão difícil que se não fosse a fé que tenho em Deus
e o encaminhamento na vida da minha filha, pois o do meu filho já está encaminhada. Juro que gostaria de morrer, tirar a minha vida, pois pareço imprestável. Só sei sentir dores. Se me aborreço com a minha vida, ela vira um caos e não tenho o que fazer. Não aguento a rigidez, a falta de força, até para abrir uma garrafa. Resumo, me tornei imprestável, inútil. E como viver assim? Sem trabalhar, sem gerar renda, seria melhor a morte. Sem drama, só um desabafo real. Isso é um desabafo de uma mãe de família que sofre com essa doença. Então, esse projeto ele vem para poder dar suporte para muitas pessoas que sofrem dessa doença. Muito obrigado a todos os vereadores, obrigado, presidente, obrigado a todos de casa. Boa noite a todos. Boa noite. Com a palavra, vereador Guilherme Caetano Braga. Boa noite a todos. Voltando um pouco à questão do Covid, só informar a população que tem aquele canal, né, virtual do CVA Digital, né, o cvadigital.com.br. Nele você pode informar possíveis sintomas, fazer o autoteste e até canais de denúncias também. Em segundo lugar, eu gostaria de agradecer, né, ao deputado estadual Alberto Pinto Coelho, deputado Betinho, que nos concedeu aí, através de emenda parlamentar, que foi cadastrada na gestão anterior da ex-prefeita Patrícia Almeida, uma van de 16 lugares, né, no valor de quase R$200 mil, que será destinada aos pacientes, né, ao transporte dos pacientes que fazem o uso do TFD, que é o tratamento fora de domicílio. Inclusive, os vereadores também foram receber no dia, né? Eu fiquei sabendo após a postagem, confesso. Aí depois a gente foi também, a pedido do próprio deputado, de fazer um agradecimento a ele. Ele foi parceiro, né? Nos apoiou durante a campanha eleitoral e essa parceria será mantida durante todo o mandato. Aproveito também para deixar a fala aqui em questão ao projeto de lei de minha autoria, da nobre vereadora, presidente dessa casa, doutora Maria do Carmo, que dispõe sobre a proibição da queima e soltura de fogos de artifício e artefatos pirotécnicos que possuem estampido de efeito sonoro ruidoso no município de Maria da Fé. É evidente, né, que a poluição sonora causada por esses fogos provoca perturbação de pacientes em hospitais e clínicas, assim como também incomoda os bebês, crianças, idosos em geral. Também outro grupo amplamente afetado são as pessoas com algum tipo de deficiência auditiva ou intelectual cognitiva, e também as pessoas autistas, né? E também é notório, né, que o barulho ele, causado, né, por esses fogos causa pânico e desorienta os animais. Então, o presente projeto ele não tem como objetivo acabar, né, com os espetáculos e festejos com os fogos de artifício. O objetivo é valorizar a saúde humana e animal de forma ética, buscando alternativas eficazes para amenizar esses danos, né? As manifestações, de acordo com o justificativo do nosso projeto, devem ser adaptadas ou substituídas. A gente entende, né, que por tradição, né, ao longo dos anos, ainda mais eventos religiosos, questões de campeonatos esportivos, principalmente futebol, tudo isso é questionável, né, um projeto como esse. Mas ele tem eficácia, sim, em muitos municípios, porque a partir do momento que esse projeto de lei é aprovado e sancionado pelo prefeito, inibe até, por exemplo, a comercialização desses tipos de artefatos. Então, aos poucos, a gente vai educando a população e vai adaptando tudo isso, né? E, para finalizar, eu coloco que é importante refletir, né, como uma conduta social considerada normal, aceitável, pode ultrapassar os limites de bem-estar de outras pessoas, né? E até mesmo de animais, que compartilham um ambiente com nós, né, seres humanos, que estabelecem com a gente fortes relações afetivas também, todos os tipos de animais, né? E aproveito para finalizar, agradecer a todos. Essa questão do Covid também é um momento sério. Só repetindo que não é momento de normalizar a pandemia. Claro que a gente tem que adaptar, sim, concordo. Mas devido à crise que vivemos, ao ápice, né, a um possível colapso na saúde nossa e dos municípios vizinhos, é necessário muita cautela e precaução. Obrigado e boa noite a todos. Com a palavra, o vereador Elber Fernandes Borges de Campos. Bom, senhora presidente, colegas vereadores, população que nos acompanha pelo Facebook,
Hoje, apesar do momento triste, da situação gravíssima que nós vivemos, eu tenho alguns agradecimentos a fazer. Em primeiro lugar, eu quero fazer um agradecimento ao prefeito Adilson dos Santos, que no sábado, depois da reunião emergencial que nós tivemos, eu fui procurado por vários professores, principalmente professores, mas alguns trabalhadores das escolas também, em relação à questão da volta às aulas, que já tinha sido definida como volta remota, os alunos não iriam para a escola, mas estava determinado que os funcionários deveriam se dirigir às escolas. E uma mensagem que eu troquei com ele, algumas mensagens que eu troquei com ele, ele demonstrou muita atenção, muita presteza e muita sensibilidade. Então, esse agradecimento é pelo atendimento, não a mim, não a este vereador, mas pelo atendimento a todos os trabalhadores de educação de Maria da Fé, que voltaram ao trabalho, mas de forma remota, trabalhando de casa. Então, é importante registrar esse agradecimento ao prefeito municipal. Gostaria muito de agradecer também à equipe do Hospital Municipal Ferraz de Torres, pela presteza, pelas informações que nos foram dadas hoje, para que a gente pudesse saber exatamente a situação do pronto-socorro e todas as medidas que estão sendo tomadas, para que se tenha ali a separação, como a vereadora Ana Paula também bem explicou, as mesmas explicações que nós tivemos. Agradecer a PM de Maria da Fé também pelos esclarecimentos que nos foram dados hoje, nós nos dirigimos até lá, eu, vereador Luiz Fernando, vereador Guilherme, vereador Neilson, para esclarecer uma série de questões, e fomos prontamente atendidos pelo sargento Hélio, que nos explicou, nos esclareceu muitas coisas. E eu queria muito agradecer à comunidade de Pintos Negreiros, principalmente à comunidade da Escola Estadual São José. Nós estivemos na sexta-feira, eu, vereador Guilherme, até a escola, enfrentamos chuva e barro, mas a estrada está legal. E fomos muito, muito bem recebidos pela escola, a diretora Nadir, todos os funcionários, a Vanusa, a diretora, a coordenadora da rede municipal. E nós estivemos até a escola Renascer, eu fui outro dia, na escola São José, porque nós estamos aí empenhados em conseguir uma emenda parlamentar, pelo deputado professor Cleiton, que nos apoiou, deputado estadual, professor Cleiton de Varginha, e nós estamos empenhados em conseguir verbas para melhorar ainda mais a qualidade do trabalho prestado na Escola São José e também melhorar a qualidade do trabalho na Escola Renascer, que eu estou trabalhando, tentando conseguir verbas para as duas escolas, para que sejam adquiridos novos equipamentos ou materiais que a escola esteja necessitando. Então, fica aqui meu agradecimento e a esperança de que a gente consiga essas emendas parlamentares, que atendam essas duas escolas e melhorem ainda mais a qualidade da educação oferecida para as nossas crianças, nossos adolescentes no município. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador José Ricardo Brito. Quero avisar as pessoas que têm animais que haverá um mutirão de castração gratuita de cães e gatos. O cadastro ele se torna obrigatório, que começou dia 22 de fevereiro, e se estende até dia 10 de março. E a data prevista para esse evento será no dia 12 e 13 de março. E lembrando também que, de contrapartida, para que essa carreta venha até Maria da Fé, a Prefeitura aí se dispôs de R$ 7.575. A respeito da indicação que nós fizemos da campanha de coleta seletiva, é válido ressaltar que nós temos também aí que estruturar a associação, com maquinários adequados, esteira para seleção. Então, é bom também, seria viável estar fazendo aí a compostagem desse lixo. Só que as pessoas têm que ter consciência e separar realmente esse lixo, fazer essa seleção, para que a coleta seja eficiente. Hoje, o município ele paga em torno de R$ 27 mil para a empresa privada para receber aí, então, esse lixo. Se nós implantarmos a estrutura de compostagem em Maria da Fé, daria-se aí, em torno de R$ 250 mil, que em um ano já estaria se pagando com essa implantação.
E aí a empresa privada ia somente receber aí 5% do lixo da nossa cidade de Maria da Fé, e essa compostagem também a gente poderia estar vendendo ela. Tá? É, vale ressaltar aqui também que eu tive várias reclamações, pessoas indagando sobre a empresa Venetur, a qual foi feita também a indicação para que eles sejam notificados. Várias e várias pessoas mesmo me ligaram, passaram mensagem, me pararam na rua. Vale ressaltar que a empresa Venetur ela se faz até mesmo responsável pela transmissão do Covid-19, uma vez que existe dentro dos veículos aglomeração. Né? Tem aglomeração, então é de responsabilidade da empresa. E aos ciclistas que me procuraram, eu deixo aqui que na próxima reunião vou fazer a indicação para que se faça a sinalização em placas de Maré da Fé até a divisa da cidade de Cristina, dentro das legalidades. Boa noite. Com a palavra, o vereador Luiz Fernando Batista. Gostaria de agradecer o pessoal de casa que nos acompanha pelo Facebook, né, em tempos de pandemia. Obrigado por entender essa situação. Gostaria de agradecer também o doutor Omar, que veio explanar o seu projeto, a sua ideia. É, sabemos da importância da saúde bucal, né, que é o nosso cartão de visita, e né, deixo aqui aberto que esta casa está aberta para a gente sentar, procurar soluções, né, que possam viabilizar o trabalho do senhor, dos demais colegas, né, inclusive, né, deixo aberto também aos demais funcionários da prefeitura, que nós estamos abertos a diálogos, né, a gente busca entender. Existem mais problemas a serem sanados. Inclusive, os meus colegas aqui eles podem confirmar que estivemos reunidos essa semana. É, foi uma semana bem atípica mesmo. Deixamos de fazer alguns requerimentos que eram de suma importância, tanto que o pessoal de casa vai poder confirmar que, né, a gente estava vendo algumas coisas aí. Infelizmente, essa semana a gente teve que abrir mão, mas com certeza na próxima vai estar, porque aí a gente também saiu, nós estamos estudando esses casos, né, tivemos a reunião com a polícia hoje, com a polícia militar, então tivemos outras reuniões aí no decorrer da semana, então na próxima reunião nós vamos estar atendendo aí com maiores informações e bem assessorados. E no mais é isso, mais uma vez agradeço a todos, boa noite. Com a palavra, o vereador Neilson Gonçalves dos Santos. Boa noite a todos, colegas vereadores, presidente, doutor Osmar, conosco. E, em primeiro lugar, eu quero deixar o meu pesar, os meus sentimentos para todas as famílias que perderam e têm perdido seus entes queridos, não só para coronavírus, não só para aqueles que foram por conta do coronavírus, mas também por todos aqueles que perderam seus familiares com das demais doenças, porque toda separação, toda morte traz tristeza, traz saudades, traz lágrimas e traz um sentimento irreparável. Então, meus sentimentos a todos, as famílias que têm e perderam seus entes queridos no decorrer do ano. Estamos em momentos difíceis. Estamos vivendo, meus queridos colegas, momentos difíceis. Momento em que tudo e todos, principalmente nossos profissionais de saúde, têm se mobilizado no enfrentamento desta guerra contra o Covid, a ponto de ter que escolher em determinados momentos quem irá ter a chance de ser entubado, ter a chance de sobreviver, como nós vimos no hospital agora há pouco. Não existe nenhum protocolo eficaz, pelo menos até o presente momento. Apenas tentativas constantes de resolver ou, pelo menos, amenizar esta terrível situação. Se porventura, espero em Deus que isso não aconteça, mesmo que em meio às mais diversas tentativas de salvar vidas, não se conseguir vencer o Covid, jamais poderemos culpar estes profissionais
que estão colocando suas vidas em risco para salvar as nossas vidas. Em 2 Crônicas, capítulo 7, versículo 14, o texto nos diz: se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e me buscar e se arrepender dos seus maus caminhos, dos céus ouvirei a sua voz, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Há momentos, há circunstâncias na história da humanidade que a única solução, não digo a última, eu disse a única solução é pedir socorro para Deus. E, meus queridos, a pergunta que eu quero deixar para que todos nós refletimos no decorrer da semana, no decorrer da nossa vida: como está a nossa vida com Deus? Como está a sua vida com Deus? Nós temos sim que nos humilhar, temos que orar. E Deus pode, num piscar de olhos, curar a nossa terra. Eu creio. E que Deus, então, tenha misericórdia de nós, tenha misericórdia do Brasil, abençoe os médicos que estão trabalhando, que estão buscando soluções. Mas, em primeiro lugar, nós temos que nos render à autoridade de Deus. Boa noite a todos. Obrigado. Com a palavra, o vereador Rafael Ribeiro Martins. Boa noite a todos. A respeito do requerimento que eu fiz sobre o ponto de ônibus, a ideia de fazer o ponto de ônibus é pensando principalmente no futuro. E quando, por exemplo, quando as aulas presenciais voltarem. A rodovia que liga Maria da Fé e Cristina é muito estreita, cheia de curva. Passando pelos bairros Campo Redondo, Tijuco Preto, Marmeleiro, possui várias curvas. Então, quando esses ônibus escolares param em qualquer lugar, fica muito perigoso. Pode vir gerar acidentes. Dessa forma, se fizermos ponto de ônibus em lugares estratégicos, pensados, podemos diminuir esse risco e proteger nossas crianças. Além disso, elas também estariam abrigadas em caso de sol e chuva. Esse é um ponto que eu fiz. Quando eu fui para ser vereador, a ideia era essa, pedir isso lá, que lá falta muito. Quem mora lá, quem passa lá, sabe que é estreito, é difícil. Até os bicicleteiros que pediram, nosso companheiro Ricardo, sabe que é ruim de andar lá. E outra coisa, eu queria agradecer também ao prefeito, eu no meu nome, o Ricardo, vereador Ricardo e Ana Paula, agradecer ao prefeito por atender os nossos requerimentos e indicações, como reativar a fábrica de broquete, a mudança do parquinho para melhor conservá-lo, a ponte do Canto dos Carneiros, e eu estive lá, ele falou que amanhã começa a outra ponte, no Maximiliano, nos Pintos, e a execução do serviço próximo à casa do Lizinho em Conserva, estrada principal. Agradecer também ao Lucas Barreto, o Bido Puleiro, e a todos que estão empenhados a melhorar nossa cidade, visando os que mais precisam. Boa noite, obrigado. A próxima reunião ordinária será no dia 15 de março, às 18 horas. Declaro encerrada esta reunião e agradeço a presença de todos.